Se eu te disser que dá para fazer a lasanha mais prática da sua vida em pouquinhos minutinhos, você acredita? Olha só isso. Pega o macarrão de lasanha e deixa de molho na água morna ou na temperatura ambiente. Agora começa o segredo. Coloca o molho de tomate no fundo da forma. Pega uma massa, adiciona presunto, queijo e o recheio de sua preferência. Enrole bonitinho e coloque o rolinho na forma. Repete com todas as massas. Cobre com mais um pouquinho de molho. Finaliza com mussarela e orégano e leva para gratinar por 15 minutinhos. E pronto, a lasanha mais simples, rápida e deliciosa que você já fez. Me conta aqui nos comentários se você vai preparar essa delícia. E curte e me segue para não perder nenhuma receita prática como essa.